só andava na companhia dos seus servos. Um desses servos só sabia agradecer o tempo todo. E aquilo chamava a atenção do rei. O rei ficava pensando: esse cara só sabe agradecer. Acontecem muitas tragédias, mas ele só sabe agradecer. O que é que ele tem, hein? E como de costume, eles saíram para caçar. O rei levou o seu servo fiel e agradecido. Até que numa parte do caminho, algo aconteceu. Eles deram de cara com uma onça. E a onça cismou logo com quem? Com o rei. E aí, o seu servo valente e agradecido foi salvá-lo dessa terrível onça. Saiu correndo e então puxou o rei de perto dela e a assustou com fogo. E a onça, saiu correndo dali. E o servo agradecido novamente. Mas o rei furioso olhou para ele e disse: como você pode estar agradecido? Você não está vendo? A onça comeu o meu dedo. E o servo fiel olhou para ele e disse: Senhor, agradeça, a nossa vida foi poupada. Mas o rei, ouvindo tudo isso, não gostou nada e mandou ele direto para o calabouço. Pensou: esse daí merece um castigo. Eu perco meu dedo e ele ainda tem a audácia de agradecer. Direto para o calabouço. O servo ficou triste, mas ainda assim ele sabia que para tudo há uma finalidade. E simplesmente abaixou sua cabeça e foi ao calabouço. Até que um belo dia o rei saiu novamente para caçar com seus outros servos. Até que num determinado ponto eles deram de cara com uma tribo indígena. O chefe da tribo estava procurando alguém para o sacrifício. E adivinha com quem ele deu de cara? E levaram então o rei para a tribo. Quando foram olhar, o rei tinha um dedo defeituoso. Foi então que decidiram liberar o rei, porque não seria possível fazer o sacrifício. E então foi até o seu servo, contou-lhe o que havia acontecido e disse que por conta do dedo o sacrifício não pôde ser realizado. Então o seu servo saltou de alegria. Obrigado! Muito obrigado, Deus! E o rei, olhando aquilo, disse: olha, eu sinceramente não consigo entender por que você agradece tanto. Tantas coisas desastrosas acontecem. Eu perdi meu dedo. Eu te lancei no calabouço. Você deixou de andar comigo todos os seus dias. Você deixou de caçar. E você ainda tem a coragem de agradecer? E o servo então disse: meu rei, a sua vida foi poupada e por conta do teu dedo defeituoso eu vim parar aqui nesse calabouço. Do contrário, a minha vida não seria poupada. Quanto mais a gente agradece, mais coisa boa acontece. A física chama isso de lei da atração. Já a Bíblia trata de fé. Então, que tal você parar de reclamar? A palavra reclamar quer dizer voltar a clamar, voltar a falar sobre aquilo. Já a gratidão, ela nos eleva. A gratidão é pensamento positivo, é acreditar, é ter fé. Seja grato, atraia coisas boas.